Todo mundo sabe que a Veg é uma excelente empresa, né? Eu acho que ninguém discorda disso. Só que sempre tem uma certa nuvem aí assombrando a Veg, que é a nuvem do preço. Algumas pessoas defendem que o preço não importa e algumas pessoas defendem que o preço importa na hora de investir na VEG. Mas, Antônio, se o preço importa, qual que é o preço justo da VEG hoje? É muito difícil você encontrar material na internet falando sobre o preço justo da ação. Então eu tive a ousadia né, de gravar um vídeo fazendo valuation na prática da empresa, calculando o preço justo na prática e trazendo para você o valuation que eu fiz, utilizando o método do fluxo de caixa descontado. Esse aqui é um vídeo mais técnico, um vídeo um pouco mais aprofundado do que a gente costuma fazer aqui no canal. Eu resolvi aprofundar um pouco o assunto para. Pra ver se vocês curtem também esse tipo de conteúdo. Então se você curtir, já deixa o feedback nos comentários aí para ver se eu posso trazer um conteúdo aí um pouco mais técnico aí pra galera pra família 1%. Se você não me conhece ainda, meu nome é Antônio, canal 1% Investidor. Já se inscreva aqui embaixo e já ativa o sininho para receber as notificações aí dos próximos vídeos. Então, sem mais delongas, indo direto pro assunto. Hoje a VEG está sendo negociada a 39,49. E, e a gente precisa analisar alguns indicadores aqui da empresa. Primeiro indicador super legal: hoje a empresa tem 100% de tag along, e isso é excelente. O tag along nada mais é do que uma proteção para o pequeno acionista. As ações ordinárias elas são obrigadas por lei a ter pelo menos 80% de tag along, mas a VEG oferece 100% de tag along. Então isso aqui é um ponto super positivo. A gente descendo, o primeiro indicador importante aqui é o PL. Hoje a VEG está com PL de 50,45, ou seja, a empresa está sendo negociada 50 vezes o lucro dela. Imagina que você vai comprar uma barraquinha de cachorro-quente e essa barraquinha de cachorro-quente tem um lucro anual de mil reais e o cara quer te vender essa barraquinha por 50 mil. Ou seja, vão demorar 50 anos para você ter o retorno do seu investimento. É isso que acontece na VEG hoje. Então, se o lucro atual da VEG permanecer igual nos próximos anos, irão demorar 50 anos para você recuperar o seu investimento. Mas é lógico que a tendência é que esse lucro aumente. Mas isso aqui é um PL alto. E esse PL alto já demonstra que a ação está um pouco cara. A gente já consegue ter uma ideia que a ação hoje pode estar sendo negociada acima do preço justo. Um PL ideal seria na casa dos 10, 15, seria um PL aí um pouco mais baixo, beleza? Aqui embaixo a gente já encontra os indicadores de endividamento. O primeiro é o indicador dívida líquida barra ebítida. Esse indicador te mostra uma comparação entre a dívida líquida da empresa e o lucro ebítida dela. Se esse indicador estiver em 1, isso mostra que a empresa tem a mesma quantidade de lucro e a mesma quantidade de dívida. Se tiver acima de 1, a dívida é maior que o lucro. Se estiver abaixo de 1, a dívida é menor que o lucro. E quando está negativo, como nesse caso, isso mostra que a geração de lucro da empresa, a geração de caixa, é maior que a geração de dívida. E isso é um ponto super positivo. Depois, nós temos o um indicador passivo barrativo, que nada mais é do que uma comparação entre o que a empresa gasta e o que a empresa ganha. Se esse indicador estiver em 1, isso mostra que a empresa gasta a mesma coisa que ganha. Se estiver abaixo de 1, ela gasta menos que ganha. E se estiver acima de 1, ela gasta mais do que ganha. O ideal é que seja o mais baixo possível. No caso da VEG está em 0.42, ou seja, está excelente. A empresa gasta apenas 40% do que ela ganha. E por último, nós temos o indicador da liquidez corrente. Que nada mais é do que uma comparação entre o dinheiro que a empresa tem em caixa e o dinheiro que ela tem em dívida. Se esse indicador estiver acima de 1, isso mostra que a empresa tem mais dinheiro em caixa do que dívida, ou seja, ela consegue quitar as dívidas caso ela queira. Então isso é um ponto super positivo. Aqui a gente vê a dívida atual na dívida líquida barra Aqui a gente vê uma comparação do passivo com o ativo, então a gente consegue ter uma noção do endividamento futuro, se a empresa tende a aumentar a dívida para o futuro ou não. Se ela gasta mais do que ganha, a tendência é que a dívida aumente. E aqui por último, a gente consegue ver se a empresa consegue quitar essas dívidas. Depois, nós temos os indicadores de eficiência. E o mais importante é esse aqui: indicador de margem líquida de lucro. Hoje a VEG tem uma margem líquida de lucro de 16%. E se a gente analisar o histórico, a gente vê que essa margem de lucro ela é crescente, ela vem aumentando ao longo dos anos. Então, em 2018, estava, por exemplo, em 11% e agora está em 16%. Um aumento aí de quase 50% da margem de lucro. E isso é excelente. Depois nós temos aqui também os indicadores de rentabilidade. Rentabilidade sobre o patrimônio líquido e rentabilidade sobre o patrimônio total. Hoje o ROI, que é a rentabilidade sobre patrimônio líquido, está em 27%, muito alto. Ou seja, o dinheiro que a empresa tem ele rende 27% para a empresa. E o retorno sobre o patrimônio total da empresa está em 23%, muito alto também. Quanto mais alto esses números, melhor. Depois nós encontramos aí o indicador de crescimento de receita dos últimos 5 anos e o indicador de crescimento de lucro dos últimos 5 anos. As receitas cresceu 12% nos últimos 5 anos e os lucros cresceram 23% nos últimos 5 anos também. Pô, excelente, nada do que falar, né? Então a gente consegue ver que a empresa está redondinha. Mas agora a parte principal, Antônio, vale a pena comprar nesse momento ou não vale? Qual que é o preço justo da ação? Então agora hein, eu vou abrir aqui minha planilha do Excel. Onde eu fiz um valuation por fluxo de caixa descontado da empresa. Eu tenho certeza que isso vai te ajudar. Já te adiantando que você aqui é um conteúdo mais técnico, e se você quisesse aprofundar nessa questão de valuation, de investimento, todo o conteúdo de investimentos de fato, se você quiser se tornar um investidor avançado, recomendo que você entre no MQ1, que é o nosso curso completo de investimentos, e a próxima turma abre agora no dia 14 de outubro. Lá eu consigo te ensinar com muito mais detalhes, com suporte fundamental, tem grupo de alunos e tal, como investir na prática do básico ao avançado. Aqui eu vou te dar só um panorama de como que se faz um valuation, tá? Primeira coisa para fazer um valuation é calcular o custo de capital próprio. Hoje o custo de capital próprio da VEG é de 7% ao ano. Depois a gente calcula o custo de capital de terceiros, que é o KD, e hoje está em 4,6%. Tendo essas duas informações, a gente consegue calcular o VAC que é o custo médio ponderado de capital da empresa. E hoje o custo médio ponderado de capital da Eveg é de 6,81% ao ano. Se você achou isso tudo grego, não entendeu nada, entra no MQ1, tá? O link com mais informações está aqui na descrição do vídeo. Com o VAC, a gente consegue fazer agora uma projeção dos lucros futuros da empresa. Por quê? A gente vai projetar o fluxo de caixa da empresa nos próximos anos e vai descontar essa projeção utilizando o VAC, tá? E aqui eu fiz uma projeção. Então eu peguei o fluxo de caixa livre da empresa hoje, esse fluxo de caixa livre hoje está em bilhões milhões 8.180.212.800 reais, e fiz uma projeção para os próximos anos, para o ano 1, para o ano 2, para o ano 3, para o ano 4. Considerando que a empresa cresça aí em torno de 8% ao ano, tá? esse é o crescimento da empresa. Depois que eu fiz essa projeção, eu descontei esses valores para valores atuais, utilizando o VAC, por isso que a gente calcula o VAC. E aí a gente chega no fluxo de caixa é, da perenidade da empresa e depois no fluxo de caixa descontado. A gente pega o fluxo de caixa de todos os anos e desconta a dívida bruta da empresa. Aí chegamos nesse valor aqui e depois você divide esse valor pelo número de ações no mercado. E aí finalmente chegamos ao preço justo da ação. Hoje, o preço justo da VEG, se ela crescer 8% ao ano, é de um centavo, Se crescer 8% ao ano, se a gente botar um crescimento um pouco mais conservador, o um crescimento de 5% ao ano, o preço justo já cai para R$30,60. E se a empresa crescer menos, por exemplo, crescer só 2% ao ano, o fluxo de caixa, na verdade, o preço justo já cai para centavos. Vamos botar um cenário aí meio um pouco otimista. Vamos considerar que o fluxo de caixa livre da empresa cresça 5% ao ano. Então o preço justo dela vai para centavos. E hoje a VEG está sendo negociada aí a R$ 39,40. Então ela está em torno aí cara de 30% acima do preço justo. Que no meu ver isso torna o preço da VEG caro. A VEG já esteve mais cara anteriormente, mas ela ainda continua bem cara, tá? Eu, por exemplo, não me sinto confortável em pagar 30% acima do preço justo em nenhuma ação. A minha estratégia de investimento é o buy and hold, é o value investing e eu só compro ações abaixo do preço justo. Não gosto de comprar ações acima do preço justo. Aí vai da sua estratégia aí, da sua perspectiva de futuro, decidir se vale a pena pagar esse preço atual ou não. Só que a VEG sempre teve cara também, né? E também sempre subiu. Só que eu acho que comprar uma ação só porque ela sempre subiu é um pouco de aposta também. Eu gosto de analisar a empresa, gosto de analisar o relatório contábil, gosto de analisar tudo que a empresa tem. Só que eu só me sinto confortável de comprar quando o preço está abaixo do preço justo. Outra ação, por exemplo, que está bem acima do preço justo também é a Florí, cara. E a flor é uma empresa super redondinha, tá? Já dando um spoiler aí, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo calculando o preço justo da florida tá? Hoje a florida está sendo negociada a R$22,00. E o preço justo dela é na casa dos 18, 19 reais. Então é uma ação que está em torno aí de 20, 25% também acima do preço justo. Uma ação que está com preço relativamente caro. E eu não me sinto confortável em comprar, mesmo gostando muito da empresa. acha a Flori uma empresa redondinha e um para a empresa sensacional. Mas aí vai do seu critério. Espero que esse vídeo tenha servido como uma ótima base de estudo para você. Espero que você tenha gostado. Espero que tenha te ajudado. E até o próximo.